Chamar-se a o país Costa Rica lo inaugurar su presidente novo. De momento, Inana, Luis Guillermo Solís, que presidente actual, está entregado e está passando o mando over na Carlos Alvarado Quesada, que é presidente novo, que agora elegido por meio de abril último. Reino holandês sempre está representado na toma de posição aqui, no caso que Reino pede minha pessoa para representar gente Reino holandês na atividade que não é assim importante. Mirando la zona como está metendo Costa Rica, naturalmente me acepta e me lota na Costa Rica para representar Aruba e Reino Holandês no traspasso aqui. Durante a ocasião que não, eu me aproveitar também para papo com diferentes mandatários de outro país, tipo diferentes assuntos que temos ainda pendentes, para o que trata Panamá, para o que trata transporte, Colômbia, para diferentes temas de economia e de saúde, e especialmente na Costa Rica, para o que trata o tema de saúde e o tema de um estudante. Eu meti uma tarde também para encontrar com todos os estudantes e assim por escuta de nós também que tem preocupação. E eu me por riba é boa notícia que o nosso ministro de Salubridade está solucionando o problema de BIH e assim o médico que estudia da região também por ter uma oportunidade. No momento aqui, um viagem mais, eu me percurar para o seu nome ressonar. E naturalmente, a esperança também é que nós jovens que estão na Costa Rica para também volver a Aruba back. Nós anunciamos acaba District 297, no quadro de Iesaki, nos quer 13 turnos em back e aceitamos um passo para tomar na Costa Rica.